Já tá indo? Já. Volta ainda hoje? Não. Porque sempre tem que ser assim. Assim o quê? Não aguento mais essa merda. Que merda? Cadê meu cigarro? Não aguento mais ser tua mulher. Que mulher? Tem mulher nenhuma aqui não. Você sabe muito bem que não é isso. Se acostuma.